Fala galera do YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Trevor. Galera, sério, eu duvido você deixar o like e se inscrever no canal antes de eu me transformar em Super Saiyajin. Fechou? Então curta o vídeo. Eu tenho que achar meu pai. Minha mãe disse que meu pai estaria por aqui. Ele tem uma roupa tipo cor de da Coca-Cola. Vamos ver, deixa eu ver. Ai, olha ali, ó. Meu pai tá dormindo no meio da rua. Pode passar um carro em cima dele. Ah, ele tem a imortalidade igual eu, né? Quem que tá enchendo o meu... Papai! Oi, papai! Oi, filho! Oi? Você me acordou, é? Acordei! Uhul! Bom, filho, olha essa cidade, que linda! Muito bonita, né? Então, o que você tava fazendo aqui? Bom, tava esperando você pra gente começar a fazer nossos planos. Que planos a gente vai fazer hoje? A gente vai derrotar um monte de bandidos igual a mamãe feiticeira Escarlate falou, né? Não, a gente vai roubar uns bancos, entrar numas empresas... Mas por que, pai? Você não quer mais ser um X-Men? Não, eu nunca fui um herói. Ah, você já usou uma roupa parecida que a minha. Ai, meu Deus do céu, eu sou um anti-herói, eu faço o que eu quiser. Se alguém me paga... Quem me pagar mais, eu tô fazendo. Pera, então quer dizer, se alguém pagar pra você ser herói, você vai. Se alguém te pagar pra você ser vilão, você vai também? Uhum. E se você decidir que você não quer, você acaba traindo a pessoa? Não, se eu quiser, não quiser, não faço, tá ligado? Papai, isso não é legal, você tem que ser um X-Men de novo, vai! Ai, olha aí, olha aí, Papai! Olha aqui de novo, filho. Parece um monte de gelinho caindo lá no copo. Vou falar pra todo mundo que o primeiro hospedeiro do Venom foi você. O que você falou? Vou falar pra todo mundo que o primeiro hospedeiro do Venom foi você. Ninguém pode provar. E por isso que ele é louco. Ah, ninguém pode provar. Olha a insanidade dele. Ninguém pode provar. Ninguém viu, ninguém sentiu. Ah, então sabe o que eu vou fazer? Vou desmarcar você. Desmarcar o quê? O quê? Os agentes especiais vieram atrás de mim e queriam que um novo simbionte se transmutasse com alguém, sabe? Pra derrotar o filho do Venom, que daí veio o Carnage, depois o filho do Carnage ficou muito perigoso. Então ele queria que você virasse um simbionte e derrotasse ele de novo. Mas já que você não quer, então deixa quieto. Tô indo lá pegar. Não, cadê? Não. Eu quero. Não vai. Eu quero. Feiticeiro. E agora? E agora é isso aí, ó. Ah não, você não vai ficar explodindo. Tô disso do ar ainda. Você não vai jogar em mim, né? Ai! Papai! Você é imortal, relaxa. Eu sei que eu sou imortal, mas não é por isso. Oh, então vem cá. Então vem cá. Toma. Vai, bate em mim também, vai. Que foi? Ai, papai! É verdade, eu também sou imortal. Filho, você esquece que a gente é imortal, a gente não vai acontecer nada com a gente, né? É verdade. Ah, que legal. E aí, cara? Pronto. Mas, papai... O quê? Me diz uma coisa, é tudo bem eu ser amigo de um tal de Wolverine? Não. Por que não? Porque eu não gosto dele. Você não gosta nem um pouco do Wolverine? Não, ele é muito arrogante. Eu ouvi falar que vocês dois eram arqui-inimigo, não é? É, por isso que eu odeio ele. E você é amigo do Juggernaut também, que eu sei. Nossa, ele é monstro, ele é mó parceiro, ele é par. Você libertou ele da prisão, o professor Xavier colocou ele numa prisão super secreta e você foi lá e libertou ele. Ah, tava afim? Papai! Que? um helicóptero. Ele apareceu aí? Só chegou, né, papai? Ele só chegou, né, papai? O helicóptero. Vai, filho, derrota! Vou derrotar ele, pera. Poderes de voo. O que foi, papai? Nada, acho que engraçado você tentando derrotar ele. Sabe o que eu vou fazer? O quê? Vou trazer ele pra você. Derrotei. Ah, você derrotou? Pera. Aham. Uhum. Filho, você viu que legal? O quê? A mochila jato que eu roubei. Você roubou uma mochila jato? Aham. Uhum. Cara do helicóptero? Aham, uhum, não, eu peguei lá no... do professor Xavier. Você roubou a mochila jato da cadeira do professor Xavier? Aham. Uhum.
Ele tem uma reserva, tá de boa. Como é que ele vai voar com a cadeirinha dele agora, papai? Ele tem umas 80 reservas, essa daqui não ia fazer falta, não. Vem cá, papai. Olha só, caiu do helicóptero. Você vai precisar disso aqui? Deixa eu ver. Ah, não. Você não... Ah, não vou, não. Quer uma dessa? Quero! Você vai desutilizar como eu? Vou, lógico que vou. Toma aqui as balas. Obrigado. Quero ver você fazendo igual ao seu pai, vai. Aê, mas a gente é imortal. Você esquece disso, né, filho? Eu esqueço a cada 5 minutos. Sério? Aham. Acho que eu vou sair com as minhas espadinhas por aí. Você não vai sair com as minhas. Papai, já chega já você sair com a mochila jato da cadeira do professor Xavier. Aí você vai fazer essa ainda também? Ah, é legal. Ah, um túnel, não gostei. Ah, não. Você não vai destruir o túnel, né? Porque você não gostou. Papai, falando nisso, o Francis... Eu ouvi falar que o Francis ainda tá vivo, sabia? O Francis! É, aquele cara lá que te fez aqueles experimentos. Ah, o Francis, cadê ele? Falar que alguém ressuscitou ele e ele quer você. Você sem poder de regeneração. Ah, é? Então ele contratou o filho do Wolverine que tem aquelas lâminas anti-mutante e pode te matar, papai. Só daquele pequenininho chegar perto de mim, eu vou explodir ele. Você consegue? Consigo. Você consegue lidar com aquelas lâminas? Bom, é só não deixar ele acertar eu, né? É verdade. Ai, mas esse Francis vai se ver comigo. O Francis vai se ver comigo. O Francis é mó mal, papai. Você lembra do rosto dele tudo, né, papai? Lembro. Lembra dele rir? Ele não conseguia rir, ele falava que você era muito tagarela. Cadê ele? Ah, tá ali, ó. Aonde? Naquele prédio ali. Naquele? É. Você tá muito bravo com o Francis, mano. Certeza que agora ele não vai sobreviver a isso. A verdade, sabe o que que é? O quê? O Francis não tá ali, eu só fiz isso porque o Colossus vai te pegar e vai te levar lá pros mutantes de novo. Ai! Como irritar o Tagarela? Eu acho que eu puxei alguém, papai. Acho que eu vou costurar sua boca daqui a pouco. Já fizeram isso com você em outra dimensão. Você não vai me derrotar. Você não tem mais aquela paradinha do tempo agora? Mas... Que é isso? Um esqueleto vivo com uma 12? Nossa, um esqueleto vivo com uma 12 atirando em outro esqueleto. Pronto, derrotei. Caraca, você voltou no passado e derrotou todos? Eu posso voltar no passado e fazer você desaparecer, né? Você não vai fazer isso, né? Não, posso voar. Você vai acabar destruindo todo mundo e até a cadeira flutuante. Né? A cadeira. Papai, você é sem vergonha, papai. Ai, é engraçado ser eu às vezes. Eu sei que você não gosta também do Cable. Você fez um pouquinho de amizade com ele, só que ele não gosta de você. Eu também não gosto de você. Você não gosta de mim? Não. Oi, papai. Vou te contar a verdade, então. Eu não queria fazer isso, mas... Sabe essa minha lâmina direita? Ah. Ah, tá com a lâmina do filho do Wolverine. Ah, tá, é? Ah, e a minha lâmina esquerda não tá. Qual que você quer que eu use? Acabou minha palavra, essa palavra. E agora, papai? Foge. Papai! Não, meu sai! Meu amigo Wolverine falou que era pra dar uma lição em você. Você tava sem não. Tagarela. Você vai ficar sem pai! É verdade, né, papai? Você que sabe. Eu sempre esqueço das coisas. A mochila jata também tava com o ferro do filho do Wolverine. Ah, tava? Ah, não. Ela não quebrou? Ainda não. Ah, não.
E agora, papai? Ainda não. Tá voltando voandinho, né? Eu tô. Era, era. Que foi isso? Oi, papai, tudo bom? Oi, tudo! Sabe o que essas balas têm? O quê? Ah, não! Essas balas aqui é normal, não tem nada nelas. Ai! Gostou? Errei. Ah, não, isso aqui parece uma batalha de Superman e... Vem cá, vem cá, vem cá, papai, vem cá, papai! Você não vai me acertar! Vou, ai que vou. Tu jogou essa sniper no chão. Tô pistola e veio jogar meu. Ah não! Não! Toma, não! Toma, toma, toma! Eu esqueci que derrotava ele. Papai fantasma! Eu esqueci que derrotava a esquerda. Era a direita que era pra usar. Vou te assombrar pro resto da vida. Eu aposto que você ainda tá com a mochila jato, né? Lógico que eu tô. Você sabe que não pode ficar fazendo essas coisas, né, papai? Trevinho? Não fala meu nome real. Ah, então, eu sou o professor Xavier, eu queria a mochila jato de volta. Tá com meu pai, professor Xavier. Então eu vou pegar a sua, tchau. Não, minha mochila jato não. Então pega do seu pai de volta. Mas, professor Xavier, eu sempre obedeço suas ordens. Eu sei, eu tenho só 88 mochilas de jato agora. Pega a do seu pai, tchau. Sabe que eu não vou te devolver, então? O quê? Aquele spray lá pra careca ficar brilhante. Só de raiva. Tá tchau. Bom, então você nunca vai entrar numa coisa. Não vou ser um X-Men? Não, você nunca vai ser um X-Men. Tchau! Então vou lá pra Irmandade, tchau.